partir dessa porta é proibido gravar e fotografar. Andem todos juntos, não parem e não voltem. Não toquem nos objetos e nem nas criaturas vivas. Use a máscara tapada. O uso da máscara é obrigatório. Boa sorte a todos. Acabou de sair, é uma atividade à parte, né? Paga extra, né, ao ingresso. A gente pagou R$20 cada um. E meu, pela experiência, vale muito a pena ir. Por quê? Tá, presta atenção. Pra quem tem medo, então, como minha esposa, Thalia, ela não se grudava da minha mão, né? Então leva muito susto. E eu não sabia o que ia ter pela frente. Mas as situações. Ele contou uma historinha lá que eu nem lembro o que ele falou. Mas é meio de terror. Então, mas o detalhe é que tem algumas situações reais. Então durante o percurso ali, que é bem rápido, acho que deu nem 5 minutos, mas como o ambiente sonoro, os personagens, então só pra ter uma ideia. Tinha uma cama de exorcista ali, uma mulher em cima, a cama ficava balançando, e ela ali, então é meio que um assustador. Eu fiquei rindo um monte, dava muita gargalhada, porque eu sei que é tudo teatro, então achava o bico ali, eu via as outras pessoas com medo também. E o melhor é que tinha, quer dizer, na verdade muito pior, né, porque retratava algumas situações reais da nossa história. Então tinha cadeira elétrica, então, querendo ou não, é meio sombrio mesmo, macabro, né? E também tinha parte de um corpo assim, cortado, entendeu? Na cama, assim, uma mesa com um monte de sangue, uns bisturi, umas tesouras, sabe? Eu fiquei olhando em tudo assim, então isso é muito sombrio, né? Não é engraçado isso, sabe? E além disso, no começo, quando eu iniciei ali, eu era o último da fila, então acabei levando o primeiro susto ali que... Enfim, eu não vou contar tudo aqui, né, porque eu quero que vocês possam ir e depois deixar aqui nos comentários do vídeo, né, qual foi a experiência de vocês. E além disso, no final, tem a surpresa que é o massacre da Serra Elétrica. Então ele começa ali, né, ligar, e aí ele vem na direção das pessoas. É óbvio que tá desligada a serra, só que pelo ambiente tu acha que o cara tá vindo em ti. E até isso também, eu quase fui pra trás e bati a cabeça na parede. Mas, então eu tava muito tranquilo assim. Só que como ele veio assim, ó, passou muito perto do meu rosto, né? Aí eu dei uma esquivada. Mas aí eu olhei com atenção, tava sem, né? Não, era só de brinquedo mesmo, não tem nenhuma corrente ali.